Eles estão diante da morte mais uma vez. Vocês ganharam uma segunda chance. Mas estão fazendo tudo errado. Mas será que agora eles conseguem acertar suas vidas? Doutor, a gente morreu e a gente voltou juntos. Você já parou pra pensar que isso pode ter acontecido pra gente ficar junto? Hoje... Eu sou uma mulher incrível e fantástica. Pronta pra amar e ser feliz com você. Mas se liga, essa oferta é por tempo limitado. Quanto mais vida, melhor.